October the 1st is International Coffee Day. Uhul! Quem não gosta de uma xícara bem quentinha de café? Sem açúcar, porque açúcar faz mal. Pois é, hoje, dia 1º de outubro, é o Dia Internacional do Café. Eu aproveito para te ensinar a falar café em inglês. Atenção, eu sei que na escrita você vê a letra O e você quer falar coffee ou coffee, mas a pronúncia não é nem com O nem com O. A pronúncia é com A. O A da palavra father. É um A e não um O, nem um O. Então, para falar café, coffee. Coffee. E não vai confundir com com tosse, que é outra pronúncia. Olha só a diferença. Tosse, cough. E café, coffee. Tosse, cough. E café, coffee. Então é importante você prolongar esse I no final. Coffee.